Se enganou quem pensou que GTA estava ficando sem novidades, porque chegou outra semana e agora a Rockstar já apareceu com mais novidades no GTA Online, que incluem um novo carro, novos descontos, novas opções para ganhar dinheiro e muito, muito mais. Tudo isso agora você confere aqui na Central. Olá, meu povo, quem fala com vocês é o Lion e vamos agora conferir as novidades do GTA Online. Foi ontem mesmo que a Rockstar anunciou suas novidades dessa última atualização da terça-feira. Entre diversas coisas, tivemos o lançamento de um novo carro, alguns descontos e um anúncio de uma semana bem especial. Bem, vamos começar, é claro, falando do novo veículo, que é o Canis Camacho. Esse carro que está chegando agora no GTA Online é um 4x4 totalmente americano, altamente inspirado no Jeep Crew Chief Concept, ou então talvez no Jeep M715. Ele é um carro utilitário caminhão 4x4 com 4 portas, ele é um veículo off-road civil, e ele está aí disponível na Southern San Andreas Super Autos pela bagatelazinha de 345 mil doletas, sendo ele o veículo mais barato a chegar com a nova DLC The Doomsday Heist. Para você que gosta de uma caminhonete, gosta de um 4x4, olha, já vou te adiantando, esse carro é incrível. Diferente de muitos veículos que chegaram na DLC mais recente do The Doomsday Heist, esse veículo não permite que você coloque metralhadoras. O que é meio bizarro considerando que veículos bem nada a ver já receberam essa modificação e o Canis, que é um 4x4 que tem super cara bruta, super tem um perfil de um carro que super daria certo a uma metralhadora, acabou não tendo. Mas não é porque ele não tem metralhadora que ele não tem diversas opções de customização. Ele, por ser um veículo barato, vai ser um ótimo investimento para aquela galera que está querendo adicionar várias novidades em sua garagem e não está a fim de gastar muita grana. Ele é um veículo com diversas, e eu digo diversas mesmo, opções de customização que vão desde cores, para-choques, traseiras, escapamentos, interiores, são muitas coisas bem diferentes, dá até para você mudar a porta do veículo se ele vai ser uma porta normal ou se vai ser uma porta de cano, é bizarro. Olha, só vou dizendo que o carro é muito legal. E olha, ele é rapidinho, viu? Os meus testes aqui, porque afinal eu já comprei o meu Canis Camacho, comprovam que ele é um veículo rápido. E olha, o 4x4 dele não mente. Ele é um ótimo veículo para todos os terrenos. Dá para customizar a caçamba, entre outras novidades. Então, ó, se você é um fã de 4x4 e tá afim de uma coisa mais bruta, com certeza o Canis Camacho não vai te decepcionar. Eu acho que com certeza a coisa mais legal dele é que ele é barato. Olha, no mundo que a gente está acostumado com veículos de 1, 2 milhões de dólares e aquele sedã horroroso de 1,5 milhões que não faz absolutamente nada, esse Canis Camacho está vendo aí pela bagatela de 300 mil e ele oferece muitas opções bem legais, tanto de customização, quanto de navegação, quanto o que você quiser. É um veículo de 4 portas que vai te surpreender bastante. Já fica a minha opinião aqui, te recomendo, seja você um fã ou não de 4x4, vai ser uma ótima adição à sua garagem, beleza? Fora isso, o jogo também vai estar disponibilizando alguns bônus. Se você entrar a partir de hoje, ou até o dia 12 de fevereiro, só logar mesmo no GTA Online, você vai desbloquear a camiseta Ammunition preta. Então é só logar no GTA e o jogo já vai te avisar que você vai ter essa camiseta disponível para compra nas lojas. Se você está afim de uma roupa diferente, o GTA já está aí te ajudando. Fora isso, tivemos o anúncio também de um evento muito especial no GTA que está rolando, que é a Semana da Batalha, é a Battle Week, que está rolando agora no GTA Online. Bem, eu vou explicar como funciona. Basicamente, durante essa semana, diversos modos de jogo no GTA Online vão estar dando o dobro de dinheiro e o double de XP. Entre os diversos modos, temos o modo Vai ou Racha, temos o modo Duro de Viver, temos a temporada de caça e temos o Dono do Pedaço. Então temos aí 4 modos de jogo adversários que vão estar dando o dobro, tanto de GTAs quanto de RP, para você upar e ganhar uma graninha rapidamente. Bem, o Vai ou Racha é um dos meus modos prediletos do GTA, ele é basicamente um Battlegrounds em versão GTA. Além de você encontrar armas espalhadas pelo mapa e, é claro,
ter que pular de um helicóptero no meio de um mapa que está se fechando, você vai ter que combater outras 4 equipes para ver quem é o vencedor. Vence a equipe que sobreviver por mais tempo. A última equipe restante ganha a rodada. O legal desse modo de jogo é que, além de ser um Battle Royale no melhor estilo GTA, ele também dá um tempero especial com veículos. Então, diferente do Battlegrounds, que é mais focado em combate de armas com snipers, metralhadoras, o foco desse daqui, desse modo de jogo vai ao racha, são veículos. Então você vai ter Insurgents, você vai ter caminhões de reboque, você vai ter tampas armados, você vai ter diversos veículos altamente armados que vão estar se matando, se explodindo, e essa é a graça desse modo de jogo. É tipo um Battlegrounds com carros e explosivos e é muito legal. Eu só vou te dizer isso, vai lá testar, que o Vai ou Racha é muito legal. Fora isso, também temos o Duro de Viver, que é o novo modo de jogo que chegou semana passada no GTA. Como eu já expliquei no vídeo da semana passada, é basicamente duas equipes se enfrentando e numa dessas equipes um jogador vai ser o alvo. O objetivo da sua equipe é matar o alvo da equipe inimiga enquanto você protege o alvo da sua equipe. Depois de um minuto, o alvo da sua equipe é trocado aleatoriamente para outro jogador. Então é um gato e rato que vai alternando dependendo do tempo. É bem bizarro, é bem divertido e também está dando o dobro de XP. Fora isso, temporada de caça também vai voltar com o dobro de XP e dinheiro, e para você que não testou, é basicamente um Gato Mia versão um pouco mais upada. É um mapa pequeno, fechado e totalmente escuro, onde teremos duas equipes, os caçadores e os ratos, são os gatos e os ratos. Os caçadores têm uma 12 e muito sangue no zóio, enquanto os ratos têm só uma lanterna e a vontade de viver. Basicamente, os caçadores devem matar a equipe dos ratos, mas aí que tá a pegadinha. Depois de um minuto, os padrões se invertem, as equipes se invertem e você que estava fugindo, agora é você que está caçando. Então, com certeza, é um modo de jogo bem divertido e, melhor de tudo, está dando o dobro de XP e de dinheiro. E para fechar, temos o Dono do Pedaço. O Dono do Pedaço é basicamente um mapa de controle. Temos 3 zonas de captura e diversos jogadores com motos, foguetes, metralhadoras e veículos armados. Seu objetivo é tomar um ponto, dominar ele e segurar ele com a sua equipe. Se você jogou Battlefield, você vai entender o que eu tô falando. É a mesma coisa, só que com o tempero do GTA Online. Todos esses modos são bem divertidos e, o melhor, são ótimos para você upar e ganhar dinheiro. Então corre lá e aproveita, porque esses bônus de Double XP vão até o dia 12 de fevereiro. Beleza? Para apoiar essa semana de batalha maluca, o GTA também está lançando um monte de descontos para você que está afim de ficar aí totalmente armado. O site da Warstock deu um 25% de desconto e nada menos que o Avenger, esse novo tanque voador, esse centro de operações móvel voador que chegou na DLC do The Doomsday Heist. Ele é um veículo bem caro, custa 4 milhões de dólares e agora ele está com 25% de desconto. Então não dá pra negar, é um belíssimo desconto para você que não tinha um Avenger e agora vai poder adquirir ele com um precinho camarada. O Chernobog, que é aquele caminhão cheio de mísseis, também está chegando agora com 25% de desconto. Ele chegou na DLC The Doomsday Heist e você já teve a oportunidade de testar se você já fez o golpe do juízo final. Ele é um veículo bem legal, bem carinho, mas agora está ficando mais em conta com 25% de desconto. Fora isso, a Meia Lagarta, que é aquele veículo armado que chegou na DLC dos Bunkers, agora está com 40% de desconto. Então, se você estava afim de comprar esse caminhão bizarro, agora é a hora certa, porque ele está com quase metade do valor de desconto. Fora isso, também temos desconto no reboque antiaéreo, que ele está com 35% de desconto no seu valor. E para fechar esse combo da hora, temos também 40% de desconto no tampa armado. Então, se você estava afim de comprar alguns veículos aí da Warstock com precinho camarada, essa é a semana. Você vai ter até o dia 12 de fevereiro todos esses descontos no site da Warstock Cash and Carry. Fora isso, o GTA também está liberando mais descontos em armas de verdade. Olha só, você vai ter 30% de desconto nas melhorias das armas para MK2. Então, se você tem o centro de operações móvel ou seu novo Avenger, agora é só ir lá, colocar a sua mesa de armas e você vai poder upar suas armas para o nível MK2 com 30% de desconto. As munições da MK2 estão com 50% de desconto, então é a hora de comprar
é agora. Você também vai ter 25% de desconto nos carregadores, 25% de desconto nas miras MK2, 25% de desconto nos silenciadores e, para finalizar, 25% de desconto nas estampas MK2. Então não dá para negar, galera. Agora é a hora de tunar todas as suas armas MK2. Não tem armas MK2? Não tem problema. A Ammunition também está com 50% de desconto na munição de todas as armas. Os fuzis estão com 30% de desconto. Rifles de precisão com 30% de desconto. Armas corpo a corpo com 30% também. Coletes balísticos com 30% de desconto. E as RPGs também com 30% de desconto. Cara, é muita promoção. Então agora é hora de você ficar armado. Ah, e não acabou. Você também tem 30% de desconto nas armas para aeronaves. Tá pensando em melhorar aquele Akula, aquele Hunter ou comprar uma nova arma para os seus aviões? 30% de desconto disponível durante essa semana. Também não se esqueça de aproveitar 25% de desconto na melhoria para o seu complexo, que é a sala de segurança. Ele vai estar com esse valor aí, camarada, para você poder ter acesso a armas, miniguns e outros serviços especiais. Para fechar com chave de ouro essa atualização, o GTA também está com novas corridas premiums e um novo desafio contra o relógio. A corrida premium dessa semana é o Zangão e ele só está disponível para a galera que utilizar o Rocket Voltic. E o desafio contra o relógio dessa semana é a Rota 68. Então, se você está afim de ganhar uma graninha a mais aí correndo, a Rota 68 e o Zangão são ótimas opções para você que é um corredor. Enfim, meu povo, qual a opinião de vocês dessa nova atualização? Gostaram? Vão aproveitar para batalhar contra os seus rivais? E o novo 4x4, o que vocês acharam dele? Olha, eu já vou dando meu feedback, foi uma adição fantástica à minha garagem, mas eu quero saber a opinião de vocês. Deixa sua opinião aí nos comentários, fica de olho para mais atualizações do GTA, beleza? Para mais do GTA e Mundo Gamer, é só se inscrever aqui na Central. Galera que foi lá, muito obrigado pela sua atenção e até mais!